E aí, Clã Shadow aqui de novo. Hoje a gente tá vindo com Overwatch. Faz tempo que a gente não joga este jogo no canal. Saiu um herói novo e a gente vai jogar um DMzinho com ele. É o Sigma aí, tanque da Talon. Cientista psicão com controle gravitacional. A gente vai jogar rapidinho aqui um training para mostrar as skills dele. É um vídeo meio atrasado, né? Todo mundo já mostrou, mas vamos fazer mesmo assim. Tá aí, pegamos practice range. O Sigma ele solta duas bolinhas. As bolinhas também quicam e explodem. Vamos ver se a gente consegue o efeito desejado. Não, não consegue. Mas tá bom ali na caixa. Tá ótimo. Se pegar direto, explode. Se pegar pingado também explode, mais ou menos. Consegue acertar, ó, tá vendo? Matando um robô lá dentro. Ele tem um escudo que você empurra e puxa. Você consegue colocar ele em qualquer lugar. É bem interessante. Ele vai, ele vai. Olha como vai longe. Sabia disso não. E ele também tem essa habilidade aqui que a gente vai usar agora. Que ele absorve o dano e transforma em escudo, tá vendo? Mas vai diminuindo. Vamos lá de novo. Aí, pegou de leve. Tem um splash damagezinho, joga os inimigos para trás. Uma habilidade bem legal. E aí tem o ult dele, que você flutua, joga tudo para cima e joga pro chão. É uma ult bem legal. Ele pode ser morto, você pode sair voando com ela. Vamos lá pro deathmatch. Vamos jogar mais uma de Sigma, a partida Deathmatch. Vai ser a minha última tentativa para chegar em primeiro lugar. Tá um pouco difícil. Ok, dois frags bons para começar. A gente sempre começa bem e termina mal. Não sei o que a gente fez, mas matamos um away, deu tudo certo, ainda matamos mais um. Tá brincadeira, né? What is that melody? Bom, até que foi. Um pouco de dificuldade, mas foi. Putz, que erro. Até que deu certo. Nossa, quanto útil junto. Senhor. Ok. Tá até um calor.
Nossa, olha quanto tempo tô andando. Perfeito. Agora fui eu que peguei ele. Peguei, tá bom. Nossa, não saiu escudo de nenhum. A gente tá indo bem, você vai se passar como aceitável esse jogo. Umas pedrinhas nas costas. Tomamos, hein? Fiquei olhando para a armadilha achando que a gente tinha sido preso. Eu acho que a gente xingou nesse jogo, viu? Ah, junkieta. Será que vai ser agora, hein? Ah, não, não, Thaís, não, não, deixa. Não, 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 não. Ah, conseguimos. Difícil, hein? Foi muito difícil, mas a gente conseguiu. A gente conseguiu uns play of the games, umas jogadas boas, a gente vai anexar aí no vídeo. É assim então, pessoal. Gostou? Deixa seu like, se inscreva no canal, tá vendo nossos vídeos. De vez em quando, de vez em nunca, a gente joga Overwatch ou FPS. Mas no canal mais dedicado a jogos indie e plataforma, Metroidvania. Deixa um comentário aí, a gente sempre gosta de estar lendo e fica assim. Até o próximo vídeo, ó. Viva amizade! Activating the barrier.